Pen. Muito bem. Há anos. De fato, acho que foi a primeira vez que viemos ao Panamá. Eu fiz uma proposta para mudar o PDP, e é o que estamos usando agora. E eu tinha minhas dúvidas quanto ao processo de apelação naquele momento. Eu não propus modificá-lo. Depois, houve uma modificação no processo, em outro RIR, e isso me ajudou a pensar um pouco mais nisso. Aqui se trata de que no PDP atual, o procedimento de apelação é muito leve, fica nas mãos da diretoria. A diretoria é a instância que faz a ratificação também numa das propostas. Então, eu acho que não é suficientemente transparente e neutro. Entre outras coisas, se eu entendo bem, a diretoria deve proteger a organização, os membros. Como eu digo, o ponto 3.3 do PDP diz que o diretor é responsável pelas apelações. Isso impossibilita de participar livremente do PDP, e eles têm que se abster. Isso faz com que membros que estão muito envolvidos na comunidade possam contribuir para as discussões. E como diretoria é responsável pela ratificação final da proposta, e sua obrigação é defender os membros do LACNIC como organização, há uma falta inerente de imparcialidade, gostem ou não, até certo ponto. Ninguém pode ser 100% objetivo quando sabe que há outro procedimento sobre o mesmo assunto. Há outros detalhes que não estão especificados no procedimento de apelações e que são necessários para não cair ou seja, não terminar vulnerando o PDP. Não há um prazo máximo de apresentação de uma apelação. Isso implica que alguém poderia perfeitamente apelar para uma proposta de 2 anos ou 10 anos atrás. Isso seria absurdo. É fundamental separar essas funções, a ratificação e as apelações, como acontece em outros RIRs, de formas diferentes. Cada um faz de uma forma diferente, mas eu acho que é importantíssimo separar as duas funções. O que eu proponho, não vou ler o texto inteiro, porque não precisamos entrar em cada detalhe, mas eu proponho primeiro um prazo máximo de apelação, que seria de 4 semanas, depois que tenha sido ouvida a decisão dos moderadores. E depois de passado esse prazo, que tenha um prazo máximo, novamente, de 4 semanas para poder apelar formalmente. Eu poderia discordar com os moderadores, ir para a lista daqui a 3 anos e dizer assim, não, não estou de acordo com isso, apesar de que a proposta tenha sido implementada. Mas o que eu quero, em vez de que tenha X tempo indefinido, tenhamos um prazo máximo de 4 semanas primeiro e depois 4 semanas mais para apresentar uma apelação. Se os moderadores não consideram essa reclamação na lista, por exemplo. Ao receber essa apelação, o que eu especifico é que o LACNIC age como secretaria e, por meio de um procedimento de chamada de voluntários, especifique ou selecione uma série de voluntários da comunidade para que cumpram uma série de requisitos. Ou seja, primeiro, não podem ter, deve ser um número ímpar de membros, no mínimo 3, que sejam pessoas que estão participando no PDP, mas que concretamente nessa proposta não tenham participado. Então, assim, ficamos sabendo que essas pessoas não se manifestaram publicamente sobre a proposta. Aqui eu estabeleço prazos, determino um prazo para que os autores da proposta em discussão, e que será, bom, onde vai ser apelada a decisão dos moderadores, possam recusar alguns dos participantes nesse comitê de apelação. Acho que é importante, porque, embora não tenham dito publicamente qual é a opinião, sua opinião sobre a proposta, pode ficar evidente para os autores que
estão contra a proposta, então a apelação não vai seguir adiante. Para não ter que definir esse termo de recusa, me refiro a um artigo da lei do Uruguai, que já está aí estabelecido no texto. Durante o processo de apelação, isso é lógico, fica há uma pausa no PDP, ou seja, os prazos do PDP ficam detidos, são detidos. Depois da decisão final pelo comitê, essa decisão é vinculante, deve ser por consenso, num prazo máximo de 4 semanas. E essa seria, então, a proposta. Como essa função já não é da diretoria, nós temos que eliminá-la da seção 3.6, que diz atualmente que a função de apelação é da diretoria do LACNIC. Esse é o último slide. Obrigado, Jordi. Essa proposta não tem ainda uma análise de impacto. Vamos começar, então, o tempo de discussão. Convidamos todos que venham a compartilhar aqui a sua opinião. Nós temos dois microfones na sala, os que estão conectados via Zoom, botão do Q&A na plataforma Zoom, ou podem levantar a mão virtualmente também. E os que estão aqui no microfone. Ricardo Patara. Eu sou contra. Em primeiro lugar, não fica claro qual é o problema que se tenta solucionar. Parece que o processo atual não é neutro nem imparcial. Mas eu não vejo onde está o problema, né? Quando aconteceu que alguém não foi neutro ou não foi ou foi parcial numa decisão, mas além disso, e esse é o ponto principal, há muitos pontos aqui que me geram muitas preocupações. O texto está um pouco confuso. No momento, ele fala que a apelação começa na lista, os moderadores têm 4 semanas, mas também se indica que o LACNIC vai agir como secretaria, depois tem mais 2 semanas. São processos paralelos, não fica claro. Quando começa um, quando termina o outro, qual é a função de cada um? Eu acho que o texto está um pouco confuso. O que me preocupa também é que aquele que apela pode solicitar que seja removido um membro do comitê de apelação. Isso gera problemas, porque dá o poder àquele que apela de continuar tirando pessoas do processo. Isso pode não terminar nunca. Não faz sentido. O que me preocupa mais é que é vinculante, ou seja, o que decidam 3 pessoas, seja qual for o caso, tem que ser implementado, não importa a decisão da diretoria nem da comunidade. Portanto, eu estou totalmente contra. Ricardo, a decisão da diretoria está sempre por cima e é posterior ao processo de apelação. Ele pode ratificar ou não, a diretoria pode ratificar ou não. Estamos tentando tirar essa função da diretoria. Eu acredito. E eu digo porque também apresentei 2 apelações. Um detalhe que eu não comentei é que o processo de apelação agora mesmo nem sequer diz que é público. A primeira apelação que eu apresentei há muitos anos se tornou público, dizia que era público, mas algo que eu apresentei há 3 ou 4 meses, 6 meses talvez, depois do evento que tivemos, o último evento que tivemos, a decisão me foi comunicada muito mais tarde do que o normal. Eu entendo que a diretoria tenha precisado de mais tempo para poder responder, mas se você lê o documento, que não foi divulgado ao público, eu entendo que deveria ter sido, se vê que a diretoria está tomando uma decisão que não tem nada a ver com o que estava sendo apelado. E neste caso, teria que explicar tudo para que se entenda bem, mas nesse caso está defendendo a posição de operadores, de moderadores do staff, dos membros e não da comunidade. E aí eu detecto uma clara evidência de falta de neutralidade. A própria diretoria, em várias ocasiões, disse que eles têm que se relegar de participar justamente pelo conflito de interesses, são responsáveis pela apelação, no caso de haver apelação. Liberamos eles dessa responsabilidade
E para que não haja esse problema quanto ao prazo, eu acho que ficou claro. O primeiro prazo de 4 semanas é o mesmo, mas hoje não diz qual é o prazo. Mas é o mesmo que diz. Se alguém não está de acordo com a decisão dos moderadores, tem que ir à lista, ir para a lista, mas não diz em quanto tempo. Depois que você vai para a lista, pedir aos moderadores publicamente, eu acho que vocês se erraram, se enganaram, por favor, reconsiderem a sua posição. Bom, aí passa o seguinte prazo, e assim sucessivamente. Eu acho que se for lida a proposta com calma, fica muito claro, mas se não, podemos fazer um diagrama para que se entenda melhor. Arturo, adiante, Arturo Servin em Google. Acho que a única pessoa que tentou fazer apelações foi você mesmo. Então, talvez deveria ser política de apelações do Jordi quando o Jordi não está contente com que as resoluções da comunidade, que se faça o que ele decidiu. Bom, mas agora falando sério, eu estou completamente contra a política. Tenta resolver um problema não existente. Não há um problema. Como o Ricardo disse, também é muito complexa, não está clara. Tem erros fundamentais, por exemplo, diz que a diretoria da LACNIC não é do LACNIC não é neutra. Não é isso. Não, o que está procurando não é favorecer os membros, está procurando o melhor para o LACNIC e é totalmente neutro. E nesse contexto deve avaliar muitas coisas para poder tomar decisões. Não acredito que qualquer comitê, e agora eu vou falar sobre isso, tenha uma disposição melhor, ou seja, melhor para tomar uma decisão sobre algo complexo que a diretoria do LACNIC. Acho que são as pessoas perfeitas para fazer isso, porque são os que conhecem perfeitamente tudo isso e os que procuram o melhor para o LACNIC. Isso seria um ponto. Também diz o seguinte, que não participam no PDP, isso faz com que não sejam neutros. Não participam no PDP porque não querem influenciar as pessoas com as decisões que eles pessoalmente têm. Por exemplo, eu não quero dar opiniões porque não quero influenciar as pessoas. É a razão fundamental para que o board dê suas opiniões no PDP. Se houver coisas complexas, eles têm que ser completamente neutros. Então, eu acho que isso está completamente errado. E, além disso, é um processo que tem engenharia demais. É muito complicado. Quem vai definir o comitê de apelações? Como vamos saber que esse comitê é neutro? Já de cara temos um problema para decidir se é neutro. Então, para que vamos inventar novamente isso se já sabemos que isso é neutro? Novamente, estamos tentando resolver problemas que não são importantes. Estamos investindo muito tempo em coisas que eu acho que você é o único que acredita que são importantes. Talvez porque só a mim tenha, ou seja, talvez eu tenha essas ideias porque eu participo mais. Não, talvez a sua participação não é tão importante, mas quando você pede uma decisão, você não gosta da decisão, você continua tentando entrar, conseguir que alguém te aprove aquilo que você está pretendendo. Não, não é assim. A questão é que se o PDP não diz que os moderadores, e eu me refiro a essa apelação concreta, se não diz que os moderadores não podem censurar, não podem censurar, e não pode haver uma diretoria que diga que está tudo bem. Tenho certeza que se eu levo isso para os tribunais, é impossível. Eu consultei com 3 advogados diferentes, é impossível que aceitem isso com os textos do PDP nas mãos. Eu estou dizendo, com fundamento. O que eu digo com fundamento. Talvez eu tenha explicado rápido demais a questão do comitê de aplicação. Talvez há detalhes que eu pulei na hora de explicá-lo, mas acho que está bem definido. E a outra coisa que você comentou, eu não digo que não sejam neutros por não participarem. Eu digo que porque são membros que estão muito envolvidos na comunidade, estamos perdendo a sua participação. Eu falo da diretoria. E algo que falta é participação. Se a diretoria não tivesse que se ocupar das apelações, poderíamos contar com as suas operações. Não sei se são 10 ou 12 pessoas que são muito importantes na comunidade, portanto, é importante que participem e deem as suas opiniões.
Passamos à próxima pergunta. Temos Fernando Frediani no Zoom. É microfone ou é? Microfone ou pergunta? Microfone. Vamos ver se habilita o microfone, por favor. Fernando. Eu sou contrário a essa proposta. Eu não entendi bem o início dela, se um dos objetivos do autor é se passar a permitir que os membros do diretório possam participar das discussões enquanto membros do diretório, mas eu particularmente sempre acho que isso é errado, independente do diretório fazer as apelações ou não, porque o diretório ainda assim vai ter que ratificar, e quando os membros do diretório participam das discussões, isso daí gera um conflito de interesse também na hora de ratificação. Então, se o membro do diretório se colocou à disposição dos membros para ser candidato, ele precisa, sim, no período que ele está eleito, se abster de qualquer comentário para não se criar um conflito de interesse. Com relação à composição do comitê de apelação proposta, não creio que ela deva ser constituída através de voluntários candidatos da comunidade, mas sim, eles deveriam ser escolhidos livremente pelo diretório, se ele passar a existir em algum formato, em alguma versão. A escolha por ordem de candidatura introduz um risco grande na avaliação do mérito da apelação, podendo contar com pessoas diretamente envolvidas com a proposta apelada, com os moderadores, e não necessariamente eles irão se declarar impedidos. Portanto, o critério que deve ser seguido deve ser apenas discricionário por parte do diretório para escolher pessoas imparciais com aquele caso especificamente, ou simplesmente manter como é hoje. O próprio diretório manter essa prerrogativa de avaliar uma apelação. É importante lembrar que o processo de apelação, via de regra, é estritamente contra decisões procedimentais, não sobre o consenso. O diretório, quando recebeu uma apelação, não vai reavaliar consenso ou não consenso, mas apenas se alguma decisão violou o PDP, e não para reverter uma declaração de consenso. Então, por isso, eu acredito que o diretório, como órgão de apelação, está bastante equilibrado para seguir fazendo esse trabalho. Obrigado, Fernando. Oscar, adelante. Obrigado, Fernando. Oscar, quer acrescentar alguma coisa? Não. Oscar Robles, do NACNIC. Em primeiro lugar, gostaria de pedir à autora, Jordi, que tome cuidado com as acusações que faz ao justificar a sua proposta, porque pelo menos dá a sensação de que está acusando a diretoria de imparcial. Se há alguma acusação, gostaríamos de saber antes que realmente faça essas acusações. Em segundo lugar, a resposta à apelação não foi feita, não foi divulgada ao público, não por falta de transparência, mas porque a apelação que você não fez na lista de políticas, não foi publicamente, não foi feita publicamente, foi feita na diretoria. Se você tivesse colocado na lista de políticas, nós publicaríamos a resposta. Não temos nenhum problema em publicar a resposta. Tentamos proteger a tua privacidade, a confidencialidade, mas se você teve algum problema ou se você queria ter visto essa apelação, a resposta à apelação pública, você poderia ter enviado um e-mail, uma mensagem, Jordi. Se alguém nos envia mensagens, é você, e você não enviou essa mensagem. E você vem aqui publicamente acusar-nos, eu acho que é injusto, inadequado e uma perda de tempo para tantas pessoas. Oscar, simplesmente, quanto a resposta concreta, sem prejuízo da análise de impacto. Não vou falar sobre o conteúdo, porque mesmo corrigindo vários detalhes, acho que parte de uma ilusão que você comentou várias vezes e que eu acho adequado voltar a corrigir. Você disse que a comunidade está acima da instituição. Não é assim. Se funciona assim em outro lugar, muito bem, mas as outras regiões saberão o que estão fazendo, mas aqui não funciona assim. Você deve estar falando de outro lugar e outra instituição. Aqui nós criamos o LACNIC, e o LACNIC desenvolveu o processo de políticas para os recursos. Aqui não há uma comunidade constituída com processos que possam determinar a mudança, por exemplo, ou a remoção de membros da diretoria. Existe uma organização que deve zelar pelos seus riscos operacionais, financeiros, jurídicos, e a diretoria
que a quem, ou seja, que recebeu essa incumbência e essa responsabilidade. Não pode ser que a comunidade ordene a diretoria, que esse comitê, que esse delegue a um comitê de apelações. No board, a diretoria podia fazer isso, mas não para estar no PDP. Pode ser uma decisão da diretoria, como foi em outras decisões estatutárias, no staff e também em comissões. E, finalmente, quanto a advogados, você não precisa consultar advogados. Se você consulta um só advogado, você já, um bom advogado, você já, já tem a resposta adequada, não precisa consultar vários. Portanto, isso seria tudo por enquanto. A primeira apelação feita também foi publicada na lista por vocês diretamente. A lista não admite anexos, não podemos enviar um anexo na lista. Não posso publicar a apelação, vocês podem publicar. Eu não posso, eu não quis manter. Eu não tenho nada privado em apelação. Não há um anexo gráfico, mas não há um limite. Você pode mandar texto plano, não é só mandar um PDF e tirar da lista, mas esse seria outro debate. Não posso estar de acordo com o que você diz, que os membros estão acima da comunidade. Isso não é aqui nem outro RIR. Os membros é um subconjunto da comunidade. Eu não digo que a comunidade imponha ou possa impor algo aos membros, nem muito menos. Por isso está o papel da ratificação ou não ratificação. Bom, se vocês revisam o PDP original, os que estivemos na definição original do PDP, ele é organizado por Juan Valdez, empregado do NIC México, participante desse processo, como parte dos pioneiros desse exercício. Quando se cria o LACNIC, nós colocamos esse rascunho, esse projeto de políticas para a discussão de uma comunidade aberta quando já existia o LACNIC. Segundo, as primeiras versões do PDP incluem a Assembleia de Associados com funções da Assembleia de Associados para cancelar políticas que não sejam apropriadas. Nós tiramos, não porque isso tenha mudado, não mudou nada. Só dissemos é que isso não era prático. A diretoria finalmente pode fazer isso por mandato da Assembleia, que não necessariamente tem que estar aqui. Mas isso não mudou, Jordi. Eu não sei se você não esteve naquela época ou se você não lembra, mas existia explicitamente o papel da Assembleia, porque assim foi definido. Isso não quer dizer que eu tenha que estar de acordo com isso e que a comunidade também deva estar de acordo com isso. Passemos à próxima pergunta. Boa tarde, meu nome é Adriana Ibarra. Eu sou um dos 5 membros do Comitê de Ética do LACNIC. Eu acho relevante destacar e comunicar que o LACNIC tem um código de ética e um código de conduta que deve ser observado nas reuniões presentes e nas comunicações online. Apenas uma lembrança. Convidamos todos vocês a fazer essa revisão e lembrar que existe o Comitê de Ética do LACNIC. Obrigada. Obrigada, Adriana. Alguma pergunta do Zoom? Muito bem, obrigado a todos, então, por compartilharem sua opinião. Agradecemos ao autor. Um aplauso para o Jordi. Eu fico para a seguinte. Não, já te chamamos. Agora vamos medir a temperatura da sala para levá-la em conta na hora de medir o consenso. Lembremos que na ferramenta do Zoom aparece um botão chamado votação, mas não se trata de uma votação. Vamos avaliar a temperatura da sala, nada mais. E a aceitação da proposta é apresentada. Pedimos ao staff que nos ajude com a contagem. As pessoas que estejam a favor da proposta, levantem a mão, por favor, e mantenham levantada uns minutos. Obrigado. Os que estiverem contra a proposta, que levantem a mão, por favor. Mantenham levantada um minuto.
Mantenham levantada a mão. Muito obrigado, podem baixar a mão. As pessoas que se abstiverem podem levantar a mão agora e manter a mão levantada. Podem baixar a mão, muito obrigado. A proposta LAC 2024-2, a sua versão 1, procedimento de apelação, termina suas oito semanas de discussão inicial no dia 4 de junho de 2024. Portanto, a partir desse momento e durante 2 semanas, vamos notificar a comunidade dizendo se essa proposta chegou ao consenso ou não. Convidamos a continuar a discussão na lista de políticas. Continuamos agora com a proposta LAC 2023-4, versão